ser uma notícia ótima para a cidade de São Simão, principalmente para o nosso Hospital de Misericórdia aqui. A gente ficou sabendo de mais uma emenda, né, que vai vir aqui para São Simão de R$750 mil, que vai ajudar muito aqui no Hospital de Misericórdia de São Simão. A gente vai saber um pouquinho mais sobre isso com o provedor do hospital, Ivan Mori. Ivan, uma ótima notícia, né, nesse final de ano aqui para a cidade de São Simão. Queria que você falasse um pouquinho sobre essa emenda, né, que está chegando ou já chegou aqui para a cidade de São Simão, que vai ser aplicada aqui no hospital. Boa tarde, Gustavo, a todos que acompanham a AP, né? Realmente já chegou, está aqui na prefeitura municipal, porque aqui é gestão plena, então o dinheiro vem para a prefeitura e a prefeitura faz o controle do plano de trabalho que a gente tem que fazer para os R$750 mil. É uma emenda do deputado Luiz Fernando, é uma emenda significativa, né? Ela vem a somar, nós já vamos para mais, próximo de 5 milhões de reais na minha gestão, tá? De que ele encaminhou emendas para Santos Dumont. Então, ele é um grande parceiro, o hospital sempre conta com ele também, né? Sendo o maior apoiador nosso aí. E esse dinheiro vai direto, né, para a compra de medicamentos, insumos, material de higiene, limpeza, oxigênio. E com isso, todo hospital, eu converso com muito diretor de hospitais, né? E todos eles são unânimes em dizer, se não houver esses aportes de emenda, o hospital não conseguiria chegar no final do ano dele. E aqui em Santos Dumont, assim como em outras cidades, não sei se são muitas, o hospital é, em média, 90% a 95% de SUS. Quer dizer, é dinheiro que vem para a gente destinar diretamente para a população carente que mais necessita. Esse dinheiro ele vem primeiro para o Fundo Municipal de Saúde e depois que ele vem para o hospital, é isso? Só para a gente poder entender esse trâmite. Sim, porque tem todo o controle. Esse 750 mil não vem e vai direto para a conta do hospital. Tem que ter um convênio, a gente assina o convênio junto com o prefeito e apresenta um plano de trabalho. Quando, no final do ano, a gente tem que fazer essa prestação de conta. Então, com notas fiscais, com tudo que for utilizado naquele convênio, com os R$750 mil, tem que ter prestação de conta. É isso aí, é um presentaço de Natal, não só para o hospital, mas para todos que são assistidos aqui no Hospital de Misericórdia de São Simão. Vamos conhecer um pouquinho aonde esse destino ele é aplicado aqui no hospital. Vem comigo, vem com a UP. E é isso aí, muitas pessoas não imaginam como que é os bastidores de um hospital, né? Aonde chega o remédio, para onde ele vai. Então, o que é a Thaís, farmacêutica aqui do hospital? Thaís, queria que você falasse um pouquinho sobre esse cenário que ninguém, acho que nunca imaginou como funcionaria, né? A nossa logística funciona, aonde a gente está aqui é a CAF, que é o Centro de Abastecimento Farmacêutico, que é onde a gente vai passar as medicações para a farmácia, para os técnicos dispensarem para os pacientes de forma individualizada, de acordo com os pedidos dos médicos. A gente faz pedido semanalmente para sempre estar abastecido e para todo mundo ficar saudável de novo. Aquela separação ela é feita naquelas caixinhas que você mostrou ali? A separação é individualizada por horário, de acordo com o que o médico prescreve, de 8 em 8, de 12 em 12, de 6 em 6. E a gente vai selando por horário ali. No final a gente coloca o nome do paciente com leito, andar, setor, tudo certinho, para chegar nele de forma correta. Isso aí, você sabia dessa? A gente não sabia, então você está sabendo aonde é destinado toda essa parte de emendas, né? Todo esse dinheiro que chega no hospital, aonde ele tem esse destino, como é distribuída a medicação. Esse conteúdo você só está conferindo aqui na UP Cultural. Vem comigo, vem com a UP. E é isso aí, a UP Cultural está num outro espaço aqui do almoxerifado aqui, tem fraldas, tem seringas. Todo esse aparato, ele é localizado aqui nessa parte do hospital. Ivan, um espaço que eu acho que o cidadão não conhece, né? Como é que é esse funcionamento? Não conhece, não. O pessoal, quando olha para o hospital, eu costumo dizer que eles entendem que o hospital é o pronto-socorro. Pronto-socorro é uma área do hospital. Mas o hospital é muito grande. Aqui a gente tem lavanderia, a parte de nutrição, refeitório, imagens, né? Raio-x, tomografia.
fisioterapia, farmácia, acabamos de ver agora, e aqui tem um almoxarifado. E, conforme eu falei, as emendas elas são para medicamentos e insumos. Aqui a maioria, quem está no almoxarifado aqui, são insumos do dia a dia, que também pode ser aplicado com o dinheiro da emenda. E essa emenda, propriamente dita, ela vai dar um fôlego agora, não só no final do ano, mas acredito que até a parte de 2024, né? Ah, ela dá uma garantia nessa parte, medicamento e insumos, acredito que vai até setembro de 2024. A gente tem que correr outra vez atrás de outras emendas para continuar dotando o hospital desses medicamentos e insumos, né? Que vai direto na ponta, vai para quem precisa, que é o povo e a comunidade de Sansmo. Mais uma curiosidade que você não sabia, aonde vai toda essa parte destinando as emendas aqui, essa parte de almoxarifado. Vamos conhecer mais um pouquinho das instalações aqui do hospital. Vem comigo, vem com a UP. É isso aí, você que já foi usuário aqui do hospital, deve se perguntar, como que a minha roupa chega passadinha, cheirosinha aqui, na hora de eu tomar um banho, né? Tô aqui com a Helenice? Isso. Helenice, tô aqui no setor onde que toda essa parte ela é feita, né? Desde a lavagem, a centrifugagem das roupas e também essa parte de passar aqui. Queria que você falasse um pouquinho sobre o seu setor aqui. Sim. Aqui a roupa vem da área suja, limpa para dentro. E aqui ela é centrifugada, depois da centrifugação ela vai para a máquina da secadora. Aí da secadora a gente passa, né, na calandra, e daqui a gente droga, empacota, coloca no carrinho, né, e depois vai para a rouparia. Muito bem, você sabia disso aí? Mais uma curiosidade aqui do Hospital de Misericórdia de Santos Dumont. Olha ali, ó, toda a roupa passadinha ali, ó, tem um carrinho ali, ó. Muito bem, é o Hospital de Misericórdia, mostrando aí serviço, mostrando aonde toda essa parte das emendas, do dinheiro que chega aqui é destinado. Parabéns pelo trabalho, um ambiente sensacional. Obrigada. Você imaginava que todo o funcionamento do hospital passar por todos esses setores? Desde, né, a captação dos recursos, a implementação, as compras, né, do almoxarifado, dos remédios. Ivan, a gente só tem que te agradecer pela recepção, por ter mostrado a gente cada cantinho. A comunidade, eu tenho certeza que em breve, né, vai saber todos esses detalhes que a gente acompanhou hoje aqui em off com você, mostrou um pouquinho do que vai acontecer, da onde está sendo empregado esse dinheiro aqui no hospital, pela sua administração. E a gente está num local aqui que vai ser um local de recepção também, né? Isso. Eu que agradeço a oportunidade de poder mostrar para vocês e vocês multiplicarem isso para todos os seguidores, né? Porque aquilo que nós falamos, né? O pessoal pensa que o hospital é só o pronto-socorro. Não, o hospital é muito mais que isso, né? Tem centro cirúrgico, UTI, maternidade, laboratório, imagem, farmácia, almoxarifado, lavanderia, né? Nutricionista, com refeitório e tudo mais. E não é fácil, né? Você tocar um hospital desse, né? Mas aos pouquinhos nós estamos conseguindo fazer um melhoramento nas dependências do hospital para melhor atender a população. E assim, quem puder vir aqui no dia 15, às 3 horas da tarde, nós vamos estar inaugurando a UTI, bem como aqui a área de recepção, mais um novo laboratório. Sejam todos convidados e são bem-vindos. É isso aí, parabéns. Parabéns também ao deputado Luiz Fernando por mais essa emenda, né, totalizando 5 milhões, né? Já está chegando em 5 milhões de reais. É isso aí, destinado aqui ao Hospital de Misericórdia, que continua todo vapor. Parabéns pela administração, pela essa gestão. E também parabéns a todos os funcionários aqui do hospital, né? Pelo atendimento, pelo bom atendimento, pela proatividade aqui no hospital. Tenho certeza que quem ganha não é só o paciente, é toda a comunidade de Sansmon por ter um hospital referência em toda a região aqui. Parabéns, Ivan. E a UP Cultural
trazendo mais conteúdo para você saber um pouquinho mais sobre essa curiosidade. Eu queria acrescentar que quando eu falo que as emendas do deputado estão quase chegando em 5 milhões, na minha gestão, porque antes ele já fez aportes muito maiores aqui para o hospital. É isso aí. Então, sabendo aí de primeira mão para onde está indo toda essa emenda aqui no Hospital de Misericórdia. Gustavo Safortes para UP TV.